Olá, seja bem-vindo ao nosso tutorial de como criar um blog no Blogspot da Google. O primeiro passo é abrir o seu navegador e acessar a página do Google. Aqui estamos. Agora, faça login com sua conta Google ou Gmail, clicando aqui nesse botão Fazer Login. Aqui nós temos uma conta de testes. Vamos estar acessando. Pronto, estamos logados agora na nossa conta. Para acessar o serviço de blogger da Google, que é o conhecido Blogspot, você clica aqui nesses quadradinhos aqui em cima, no canto superior direito. Aqui são vários serviços da Google, você também pode estar procurando conhecer mais um pouco posteriormente. Clique, vem na opção de mais e aqui na opção blogger. Esse aqui é a tela do meu perfil no Blogspot. Caso você ainda não tenha criado perfil, no seu primeiro acesso, você vai ter a opção de criar o seu perfil. Basta dar o nome do seu perfil e clicar em próximo. Aqui eu já tenho um perfil criado. E para você estar criando agora o seu blog, em definitivo, basta você vir aqui em Novo Blog. Aqui você vai ter as funções básicas para iniciar o seu blog. Lembrando que você vai poder personalizar ele de uma forma mais única, para dar uma característica, um perfil melhor, mais a sua cara para o seu blog, caso você queira. Então nós vamos começar aqui com o título. E aqui nós vamos colocar o endereço do nosso blog. Vale ressaltar que como esse sistema de criar blogs aqui é da Google, ele vai vir sempre com o Blogspot aqui na frente. Você pode tentar estar alterando isso depois, caso você tenha um endereço próprio, um domínio próprio para hospedar o seu blog. Aqui nós podemos escolher alguns designs, alguns modelos padrões, você também vai poder alterar isso posteriormente. Bom, preencher tudo isso aqui, que é o básico para criar o blog, venho na opção aqui criar um blog. Pronto, meu blog está criado. E essa é a página principal dele. Aqui eu tenho várias opções relacionadas ao blog, como a visão geral dele, uma página onde eu posso administrar minhas postagens, analisar as páginas que tem no meu blog. Esse foi o nosso tutorial. Obrigado por assistir e até a próxima.